Muito bem, então estamos aqui com a avó do Richard. O Richard tem quantos anos mesmo? Tem 8 anos. Há 2 semanas nós instalamos uma placa resiliente no arco inferior, porque o Richard tinha, e a avó trouxe a queixa de um bruxismo, né? E então são 2 semanas de uso da placa. E como é que está o Richard agora? Ele agora, né, devido à orientação também daqui, a gente coloca ele para dormir mais cedo, não está mais com televisão no quarto e está usando direitinho, a gente só deu. Muito bem, estamos aqui com a avó do menino Richard, de 8 anos, que nos procurou porque o Richard estava apresentando um quadro de bruxismo. Bruxismo noturno, apertamento noturno. Então nós fizemos para ele uma placa resiliente e o Richard está usando a placa há 2 semanas. Como é que está o Richard então em 2 semanas, após 2 semanas? Ele está bem, ele está usando a placa todas as noites. A gente notou que ele não está mais se batendo tanto à noite, porque ele se batia muito, está comendo também melhor, porque ele não comia direito. E não escutamos mais nenhum rangido no dente dele, não. Ele está acordando com a placa e... Está acordando com a placa, ele coloca a plaquinha, se sentindo aí depois bem. Que ele dorme, a gente vai verificar se a placa está no lugar, aí está direitinho. Quando ele acorda, eu pergunto, está com a plaquinha. Aí ele mesmo vai no banheiro, lava e bota dentro da vasilhinha com um pouquinho de 5 gotinhas de hipoclorito de sódio e água e deixa numa caixinha. Aí de 2 em 2 dias troca essa água e ele mesmo pega à noite depois que ele lancha, porque ele já janta no colégio, depois que ele lancha em casa, ele mesmo vai lá, tira da caixinha, passa uma aguinha, escova os dentes e coloca. Ele fazia barulhos à noite com os dentes? Muito, muito. Ele assim, era um barulho assim tão alto, parecia que ele estava mastigando, sabe essas balas duras? Parecia que ele estava mordendo bala. Incomodava a gente que estava dormindo. A gente tinha que às vezes acordar ele, porque a gente não aguentava ficar escutando aquele barulho, aquele rangido o tempo todo. E agora ele está bem melhor. Pois é, nessas 2 semanas teve uma ou outra vez que ele dormiu próximo à senhora e a senhora pôde perceber... Que ele não está mais se batendo tanto como ele se batia. Assim, tira a coberta, pode sofrer que for. E o barulho dos dentes? Não, não escutei nenhum barulho. Ele está mais exposto, inclusive? Tá. Não está mais acordando, chorando de manhã. Ele acordava chorando. Tinha preguiça de escovar os dentes. Agora ele até gosta de escovar os dentes e poder botar o aparelhinho na boca. A gente até chama que é dentadura. Você já colocou essa dentadura, já escovou os dentes? Ele fala, já. Ele até gosta. Entendi. E houve outras alterações de rotina? A senhora, nós recomendamos que não se usasse a televisão. O que mais? Não está mais ligando a televisão no quarto. E estou colocando ele para dormir mais cedo, porque antes ele ficava na brincadeira e dormia muito tarde e de manhã ficava chorando para acordar, com preguiça, e agora não, ele está acordando super disposto. E devido a isso, além de estar dormindo mais cedo, tá com a plaquinha, eu acho que não sente mais dor, que eu acho que devia doer, acorda super disposto para essa escola. Muito bem, nós avisamos a senhora que ele está evidentemente em fase de crescimento e essa placa, apesar de ser macia, molinha, resiliente, como nós chamamos, né? Sim. Em 3 meses nós já estaremos reavaliando e na possibilidade de ir fazendo outras placas, podemos reavaliar até como estará. Sem o uso da placa, pode ser que ele adquira uma condição melhor e não apresente mais esses sinais, né? Sim. Dos ruídos, etc. Mas teremos que ir acompanhando e, se for necessário, confeccionando
outras placas para acompanhar o crescimento dele, não é? Certo. Muito bem, obrigado, e nós ficamos felizes por vocês também. Ah, obrigada. Parece você. Que nós conseguimos um resultado positivo, não é? Aham. Muito obrigado. Obrigada a vocês.